galerinha, a chuva aí, ó. A chuva pegando os vendedores aí. Pessoal correndo pra lá e pra cá. Esse carro aqui, eu tô parado com ele, eu vou engatar, ó. Dá uma arranhada, bicho. E é porque o pé tá na embreagem. Tem que pisar duas vezes na embreagem pra ver se ele entra sem arranhar. Se já pisar de primeiro e colocar, ele arranha. Então você tem que dar duas bombadas aí. E aí ele entra. Agora começou a chuva. Aqui no dá um jeito aqui pra fechar isso aqui, cara. Lá no final eu vejo isso aqui. Esse parafuso tá atrapalhando aqui. Lá eu vejo.
aqui é o ponto final do Parque Dom Pedro. Parque Dom Pedro. O terminal mesmo fica pra lá, né? Aqui é a entrada, ali tem outra. Eu acho que ali é outra entrada. E o nosso é do lado de fora. Tem carro lá. Aqui a gente descarrega passageiro, né? Que nem tá acontecendo ali. Eu tô descarregando passageiro, né? E lá no nosso ponto pra carregar passageiro. Nossa, tá entrando água aqui. É no outro ponto lá na frente, lá, né? Então aqui a gente descarrega, né? E a gente carrega lá na frente, lá.